Este livro foi gravado nos estúdios da Fundação Dorina Noel para cegos. Lido por Antônio Sérgio Grell, no mês de março de 2007. Editado por Cléo Acevilli. Urupês. Autor Monteiro Lobato. Esboroou-se o balsâmico indianismo de Alencar ao advento dos rondons que, ao invés de imaginar índios num gabinete com reminiscências de Chateaubriand na cabeça e Iracema aberta sobre os joelhos, metem-se a palmilhar sertões de Winchester em punho. Morreu Peri, incomparável idealização de um homem natural, como sonhava Rousseau, protótipo de tantas perfeições humanas que no romance, ombro a ombro com altos tipos civilizados, a todos sobrelevem beleza de alma e corpo. Contrapôs-lhe a cruel etnologia dos sertanistas modernos, um selvagem real, feio e brutesco, anguloso e desinteressante, tão incapaz muscularmente de arrancar uma palmeira, como incapaz moralmente de amar Ceci. Por felicidade nossa e de Dom Antônio de Maris, não os viu Alencar, sonhou-os qual Rousseau. Do contrário, já teríamos o filho de Araré a moquear a linda menina num bom braseiro de pau-brasil, em vez de acompanhá-la em adoração pelas selvas, como Ariel benfazejo do Paquequer. A sedução do imaginoso romancista criou forte corrente. Todo o clã plumitivo deu de forjar seu índiozinho, refegado de peri e atala. Em sonetos, contos e novelas, hoje esquecidos, consumiram-se tabas inteiras de aimorés, sanhudos, com virtudes romanas por dentro e penas de tucano por fora. Vindo o público a bocejar de farto, já cético ante o crescente desmantelo do ideal, cessou no mercado literário a procura de bugres homéricos, inúbias, tacapes, borés, piagas e virgens bronzeadas. Armas e heróis desandaram cabisbaixos rumo ao porão onde se guardam os móveis fora de uso, saudoso museu de extintas pilhas elétricas que a seu tempo galvanizaram nervos. E lá acama um poeira cochichando reminiscências com a barba de Dom João de Castro, com os franquisques de Herculano, com os frades de Garrett, e que tais. Não morreu, todavia, evoluiu. O indianismo está de novo a deitar copa, de nome mudado, crismou-se de caboclismo. O cocar de penas de arara passou a chapéu de palha, rebatido à testa. A ocara virou rancho de sapé. O tacape afilou, criou gatilho, deitou o ouvido e é hoje espingarda trochada. O boré descaiu lamentavelmente para pio de Inambu, a tanga acendeu a camisa aberta ao peito, mas o substrato psíquico não mudou. Orgulho indomável, independência, fidalguia, coragem, virilidade heróica, todo o recheio em suma, sem faltar uma azeitona, dos peris e ubirajaras. Este setembrino rebrotar de uma arte morta ainda se não desbagoou de todos os frutos. Terá o seu Ijuca Pirama, o seu Canto do Piaga e talvez de ópera lírica. Mas, completado o ciclo, em flor da ilusão indianista, virão destroçar o inverno os prosaicos de ídolos, gente má e sem poesia. Irão os malvados esgaravatar o ícone das curetas da ciência. E que feias se hão de entrever as caipirinhas cor de jambo de Fagundes Varela, e que chambões e sornas os peris de calça, camisa e faca à cinta. E isso para o futuro. Hoje ainda há perigo em bulir no vespeiro. O caboclo é o Ai Jesus nacional. É de ver o orgulhoso entono com que respeitáveis figurões batem no peito exclamando com altivez: "Sou raça de caboclo". Anos atrás, o orgulho estava numa ascendência de tanga, inçada de penas de tucano, com dramas íntimos e flechaços de curari. Dia virá em que os veremos, murchos de prosápia, confessar o verdadeiro avô. Um dos 400 de Gedeão trazidos por Tomé de Souza. Tomé de Souza, nota, veio ao Brasil com um carregamento de 400 degredados e uns tantos jesuítas, fim de nota.
Num barco daqueles tempos, nosso muito nobre e fecundo Mayflower, porque a verdade nua manda dizer que entre as raças de variado matiz, formadoras da nacionalidade e metidas entre o estrangeiro recente e o aborígene de tabuinha no beiço, uma existe a vegetar de cócoras, incapaz de evolução, impenetrável ao progresso, feia e sorna, nada a põe de pé. Quando Pedro I lança aos ecos o seu grito histórico e o país desperta estrovinhado à crise de uma mudança de dono, o caboclo ergue-se, espia e acocora-se de novo. Pelo 13 de maio, mal esvoaça o florido decreto da princesa e o negro exausto larga um uf. O cabo da enxada, o caboclo olha, coça a cabeça, imagina e deixa que do velho mundo venha quem nele pegue de novo. Em 15 de novembro, troca-se um trono vitalício pela cadeira quadrienal. O país bestifica-se ante o inopinado da mudança. Nota Aristides Lobo, o país assistiu bestificado à proclamação da República. Fim de nota. O caboclo não dá pela coisa. Vem Floriano, estouram as granadas de Custódio, Gumercindo bate às portas de Roma, Incitatus derranca o país, nota o presidente Hermes da Fonseca, fim de nota. O caboclo continua de cócoras, a modorrar, nada o esperta, nenhuma ferrotoada o põe de pé. Social, como individualmente, em todos os atos da vida, jeca, antes de agir, acocora-se. Jeca Tatu é um piraquara do Paraíba, maravilhoso epítome de carne onde se resumem todas as características da espécie. Ei-lo que vem falar ao patrão. Entrou, saudou, seu primeiro movimento após prender entre os lábios a palha de milho, sacar o rolete de fumo e disparar a cusparada de esguicho, é sentar-se jeitosamente sobre os calcanhares. Só então destrava a língua e a inteligência. Não vê que, de pé ou sentado, as ideias se lhe entramam, a língua emperra e não há de dizer coisa com coisa? De noite, na choça de palha, acocora-se em frente ao fogo para aquentá-lo, imitado da mulher e da prole. Para comer, negociar uma barganha, ingerir um café, tostar um cabo de foice, fazê-lo noutra posição será desastre infalível, há de ser de cócoras. Nos mercados para onde leva a quitanda domingueira é de cócoras como um faquir do Brahmaputra que vigia os cachinhos de brejaúva ou o feixe de 3 palmitos. Pobre Jeca Tatu, como és bonito no romance e feio na realidade. Jeca mercador, Jeca lavrador, Jeca filósofo. Quando comparece às feiras, todo mundo logo adivinha o que ele traz. Sempre coisas que a natureza derrama pelo mato e ao homem só custa o gesto de espichar a mão e colher. Cocos de tucum ou jiçara, guabirobas, bacuparis, maracujá, jataís, pinhões, orquídeas ou artefatos de taquarapoca, peneiras, cestinhas, samburás, tipitis, pios de caçador ou utensílios de madeira mole, gamelas, pilõezinhos, colheres de pau. Nada mais. Seu grande cuidado é espremer todas as consequências da lei do menor esforço, e nisto vai longe. Começa a namorada, sua casa de sapé e lama faz sorrir aos bichos que moram em toca e gargalhar ao João de barro, pura biboca de bosquimano. Mobília? Nenhuma. A cama é uma espipada esteira de peri posta sobre o chão batido. Às vezes se dá ao luxo de um banquinho de 3 pernas, para os hóspedes. 3 pernas permitem equilíbrio. Inútil, portanto, meter a 4ª, o que ainda obrigaria a nivelar o chão. Para que assento, se a natureza os dotou de sólidos, rachados calcanhares sobre os quais se sentam? Nenhum talher. Não é a munheca um talher completo, colher, garfo e faca a um tempo? No mais, umas cuias, gamelinhas, um pote esbeiçado, a pichorra e a panela de feijão. Nada de armários ou baús. A roupa guarda-a no corpo. Só tem 2 parelhas, um que traz no uso e outro na lavagem.
Os mantimentos, a paiola nos cantos da casa. Inventou um cipó preso à cumieira, de gancho na ponta e um disco de lata no alto. Ali pendura o toucinho, a salvo dos gatos e ratos. Da parede pende a espingarda pica-pau, o polvarinho de chifre, o São Benedito defumado, o rabo de tatu e as palmas bentas de queimar durante as fortes trovoadas. Servem de gaveta os buracos da parede. Seus remotos avós não gozaram maiores comodidades. Seus netos não meterão quarta perna ao banco. Para quê? Vive-se bem sem isso. Se pelotas de barro caem, abrindo seteiras na parede, Jeca não se move a repô-las. Ficam pelo resto da vida os buracos abertos a entremostrarem nesgas de céu. Quando a palha do teto, apodrecida, greta em fendas por onde pinga a chuva, Jeca, em vez de remendar a tortura, limita-se cada vez que chove a parar numa gamelinha água gotejante. Remendo? Para quê? Se uma casa dura 10 anos e faltam apenas 9 para ele abandonar aquela, esta filosofia economiza reparos. Na mansão de Jeca, a parede dos fundos bojou para fora um ventre empanzinado, ameaçando ruir. Os barrotes, cortados pela umidade, oscilam na podriqueira do baldrame, a fim de neutralizar o desaprumo e prevenir suas consequências. Ele grudou na parede uma Nossa Senhora enquadrada em moldurinha amarela, santo de mascate. Por que não remenda essa parede, homem de Deus? Ela não tem coragem de cair, não vê a escora? Não obstante, por via das dúvidas, quando ronca a trovoada, Jeca abandona a toca e vai agachar-se no oco de um velho embiruçu do quintal, para se saborear de longe com a eficácia da escora santa. Um pedaço de pau dispensaria o milagre, mas entre pendurar o santo e tomar da foice, subir ao morro, cortar a madeira, atorá-la, baldeá-la e especar a parede, o sacerdote da grande lei do menor esforço não vacila. É coerente. Um terreirinho descalvado rodeia a casa, o mato o beira, nem árvores frutíferas, nem horta, nem flores, nada revelador de permanência. Há 1000 razões para isso, porque não é sua a terra, porque se o tocarem não ficará nada que a outrem aproveite, porque para frutas há o mato, porque a criação come, porque... Mas a criatura, com um vedozinho por ali, a madeira está à mão, o cipó é tanto. Jeca, interpelado, olha para o morro coberto de moirões, olha para o terreiro nu, coça a cabeça e cuspilha. Não paga a pena. Todo o inconsciente filosofar do caboclo grulha nessa palavra atravessada de fatalismo e modorra. Nada paga a pena, nem culturas, nem comodidades. De qualquer jeito se vive. Da terra só quer a mandioca, o milho e a cana. A primeira, por ser um pão já amassado pela natureza, basta arrancar uma raiz e deitá-la nas brasas. Não impõe colheita, nem exige celeiro. O plantio se faz com um palmo de rama fincada em qualquer chão. Não pede cuidados, não a ataca a formiga. A mandioca é sem vergonha. Bem ponderado, a causa principal da lombeira do caboclo reside nas benemerências sem conta da mandioca. Talvez que sem ela se pusesse de pé e andasse. Mas enquanto dispuser de um pão cujo preparo se resume no plantar, colher e lançar sobre brasas, Jeca não mudará de vida. O vigor das raças humanas está na razão direta da hostilidade ambiente. Se há poder de estacas e diques, o holandês extraiu de um brejo salgado a Holanda. Essa joia do esforço é que ali nada o favorecia. Se a Inglaterra brotou das ilhas nevoentas da Caledônia, é que lá não medrava a mandioca. Medrasse, e talvez os víssemos hoje, os ingleses, toliços, de pé no chão, amarelentos, mariscando de peneira no Tâmisa. Há bens que vêm para males. A mandioca ilustra este avesso de provérbio. Outro precioso auxiliar da calaçaria é a cana, da rapadura, e para Jeca, simplificador da vida, da garapa. Como não possui moenda, torce a pulso sobre a cuia de café um rolete. Depois de bem macetados os nós, açucara assim a beberagem, fugindo aos trâmites condutores do caldo de cana à rapadura. Todavia,
Est modus in rebus, e assim como ao lado do restolho cresce o bom pé de milho, contrasta com a cristianíssima simplicidade do Jeca a opulência de um seu vizinho e compadre que está muito bem. A terra onde mora é sua, possui ainda uma égua, monjolo e espingarda de 2 canos, pesa nos destinos políticos do país com o seu voto e nos econômicos com o polvilho azedo de que é fabricante, tendo amealhado com ambos voto e polvilho para mais de 500 mil réis no fundo da arca. Vive num corrupio de barganhas nas quais exercita uma astúcia nativa muito irmã da de Bertoldo. A esperteza última foi a barganha de um cavalo cego por uma égua de passo picado. Verdade é que a égua mancava das mãos, mas ainda assim valia 10 mil réis mais do que o Rocinante Zanaga. Esta e outras celebrizaram-lhe os engrimanços, potreiros, num raio de 1000 braças, granjeando-lhe a incondicional e babosa admiração de Jeca, para quem, fino como compadre, homem, nem mesmo vigário de Itaoca. Aos domingos vai à vila, bifurcado na magreza ventruda da Serena, leva a penso a garupa um filho e atrás o potrinho no trote, mas a mulher, com a criança nova enrolada no chale, fecha o cortejo indefectível brinquinho a resfolgar com o palmo de língua de fora. O fato mais importante de sua vida é sem dúvida votar no governo. Tira nesse dia da arca a roupa preta do casamento, sarjão furadinho de traça e todo vincado de dobras, entala os pés num alentado sapatão de bezerro, ata ao pescoço um colarinho de bico e sem gravata, ringindo e mancando vai pegar o diploma de eleitor, às mãos do chefe, coisada, que lhe o retém para maior garantia da fidelidade partidária. Vota, não sabe em quem, mas vota. Esfrega a pena no livro eleitoral, arabescando o aranhol de gatafunhos e que chama sua graça. Se há tumulto, chuchurreia de pé firme, com heroísmo, as porretadas oposicionistas e ao cabo segue para a casa do chefe, de galo cívico na testa e colarinho sungado para trás, a fim de novamente lhe depor nas mãos o de peloma. Grato e sorridente, o Morubixaba galardoa-lhe o heroísmo flagrantemente documentado pelo latejar do couro cabeludo, com um aperto de munheca e a promessa para logo de uma inspetoria de quarteirão. Representa este freguês o tipo clássico do sitiante já com um pé fora da classe. Exceção, de escola que é, não vem ao caso. Aqui tratamos da regra e a regra é Jeca Tatu. O mobiliário cerebral de Jeca, à parte o suculento recheio de superstições, vale o do casebre, o banquinho de 3 pés, as cuias, o gancho de toucinho, as gamelas, tudo se reedita dentro de seus miolos sob a forma de ideias. São as noções práticas da vida, que recebeu do pai e sem mudança transmitirá aos filhos. O sentimento de pátria lhe é desconhecido, não tem sequer a noção do país em que vive. Sabe que o mundo é grande, que há sempre terras para diante, que muito longe está a corte com os graúdos e mais distante ainda a Bahia, donde vêm baianos, pernósticos e cocos. Perguntem ao Jeca quem é o presidente da República, o homem que manda em nós tudo? Sim, pois de certo que há de ser o imperador. Em matéria de civismo, não sobe de ponto. Guerra? Te esconjuro. Meu pai viveu afundado no mato para mais de 5 anos por causa da Guerra Grande. Nota, Guerra do Paraguai, fim de nota. Eu, para escapar do recrutamento, sou até capaz de cortar um dedo como meu tio Lourenço. Guerra, defesa nacional, ação administrativa, tudo quanto cheira a governo resume-se para o caboclo numa palavra apavorante: recrutamento. Quando em princípios da presidência Hermes andou na balha um recenseamento esquecido a Offenbach, o caboclo tremeu e entrou a casar em massa. Aquilo haverá de ser recrutamento, e os casados, na voz corrente, escapavam arredada.
A sua medicina corre parelhas com o civismo e a mobília em qualidade. Quantitativamente, a sombra da noite cerebral pirilampejam-lhe aposemas, cerotos, arrobes e eletuários escapos à sagacidade cômica de Mark Twain. Compendia-os um Chernovis não escrito, monumento de galhofa onde não há rir, lúgubre como é o epílogo. A rede na qual dois homens levam à cova as vítimas de semelhante farmacopeia é o espetáculo mais triste da roça. Quem aplica as mesinhas é o curador, um exébio macário de pé no chão e cérebro trancado como moita de Itaquaruçu. O veículo usual das drogas é sempre a pinga, meio honesto de render homenagem à deusa cachaça, divindade que entre eles ainda não encontrou heréticos. Doenças hajam que remédios não faltam. Para bronquite é um porrete cuspir o doente na boca de um peixe vivo e soltá-lo. O mal se vai com um peixe a água abaixo. Para quebranto de ossos, já não é tão simples a medicação. Tomam-se 3 contas de rosário, 3 galhos de alecrim, 3 limas de bico, 3 iscas de palma-benta, 3 raminhos de arruda, 3 ovos de pata preta, com casca, sem casca desanda, e um saquinho de picumã. Mete-se tudo numa gamela d'água e banha-se naquilo doente, fazendo-o tragar 3 goles da zurrapa. É infalível. O específico da brotoeja consiste em cozimento de beiço de pote para lavagens. Ainda aqui um pormenor de monta. É preciso que antes do banho a mãe do doente molhe na água a ponta de sua trança. As brotoejas saram como por encanto. Para a dor de peito, que responde na cacunda, cataplasma de jasmim de cachorro, é um porrete. Além desta alopatia, para a qual contribui tudo quanto de mais repugnante e inócuo que existe na natureza, a medicação simpática baseada na influição misteriosa de objetos, palavras e atos sobre o corpo humano. O ritual bizantino, dentro de cujas maranhas os filhos de Jeca vêm ao mundo, e do qual não há fugir sob pena de gravíssimas consequências futuras, daria um infólio de alto fôlego ao Silvio Romero, bastante operoso que se propusesse a compendiá-lo. Num parto difícil, nada tão eficaz como engolir 3 caroços de feijão mouro, de passo que a parturiente veste pelo avesso a camisa do marido e põe na cabeça também pelo avesso o seu chapéu. Falhando esta simpatia, há um derradeiro recurso: colar no ventre encruado a imagem de São Benedito. Nesses momentos angustiosos, outra mulher não penetre no recinto sem primeiro defumar-se ao fogo, nem traga na mão caça ou peixe. A criança morreria pagã. A omissão de qualquer destes preceitos fará chover 1000 desgraças na cabeça do chorincas recém-nascido. A posse de certos objetos confere dotes sobrenaturais. A invulnerabilidade às facadas ou cargas de chumbo é obtida graças à flor da samambaia. Esta planta, conta Jeca, só floresce uma vez por ano e só produz em cada samambaial uma flor. E isto à meia-noite, no dia de São Bartolomeu. É preciso ser muito esperto para colhê-la, porque também o diabo anda à cata. Quem consegue pegar uma, ouve logo um estouro e tonteia ao cheiro de enxofre, mas livra-se de faca e chumbo pelo resto da vida. Todos os volumes do Larousse não bastariam para catalogar-lhe as crendices, e como não há linhas divisórias entre estas e a religião, confundem-se ambas em emaranhada teia, não havendo distinguir onde para uma e começa a outra. A ideia de Deus e dos santos torna-se jecocêntrica. São os santos os graúdos lá de cima, os coronéis celestes debruçados no azul para espreitar-lhes a vidinha e intervir nela ajudando-os ou castigando-os como os metediços deuses de Homero. Uma torcedura de pé, um estrepe, o feijão entornado, o pote que rachou, o bico que arruinou, tudo diabruras da corte celeste, para castigo de más intenções ou atos. Daí o fatalismo. Se tudo move em cordéis lá de cima, para que lutar, reagir? Deus quis. A maior catástrofe é recebida com esta exclamação muito parenta do Alá Kebir, do beduíno. E na arte? Nada.
A arte rústica do campônio europeu é opulenta a ponto de constituir preciosa fonte de sugestões para os artistas de escola. Em nenhum país o povo vive sem a ela recorrer para um ingênuo embelezamento da vida. Já não se fala no camponês italiano ou teutônico, filho de alfobres mimosos, propícios a todas as florações estéticas. Mas o russo, o hirsuto mujique, a meio atolado em barbárie crassa, os vestuários nacionais da Ucrânia, nos quais a cor vive e o sarapantado da ornamentação indicam a ingenuidade do primitivo, os isbas da Lituânia, sua cerâmica, os bordados, os móveis, os utensílios de cozinha, tudo revela no mais rude dos campônios o sentimento da arte. No Samoyeda, no Pele Vermelha, no Abexim, no Papua, um arabesco ingênuo costuma ornar-lhes as armas, como lhes ornam a vida canções repassadas de ritmos sugestivos. Que nada é isso, sabido, como já o homem pré-histórico, companheiro do urso das cavernas, entalhava perfis de mamutes em chifres de rena. Egresso à regra, não denuncia o nosso caboclo o mais remoto traço de um sentimento nascido com o troglodita. Esmerilhemos o seu casebre, que ali denota a existência do mais vago senso estético. Uma chumbada no cabo do relho e uns zigue-zagues a canivete ou fogo pelo roliço do porretinho de Guatambu é tudo. Às vezes surge numa família um gênio musical cuja fama esvoaça pelas redondezas. Ei-lo na viola, concentra-se, tosse, cuspilha o pigarro, fere as cordas e tempera, e fica nisso, no tempero. Dirão, e a modinha? A modinha, como as demais manifestações de arte popular existentes no país, é obra do mulato, em cujas veias o sangue recente do europeu, rico de atavismos estéticos, borbulha de envolta com sangue selvagem, alegre e são do negro. O caboclo é soturno, não canta senão rezas lúgubres, não dança senão o cateretê aladainhado, não esculpe o cabo da faca como Kabila, não compõe sua canção como Felá do Egito. No meio da natureza brasílica, tão rica de formas e cores, onde os ipês floridos derramam feitiços no ambiente e a enfolhescência dos cedros, as primeiras chuvas de setembro abre a dança dos tangarás, onde há abelhas de sol, esmeraldas vivas, cigarras, sabiás, luz, cor, perfume, vida dionisíaca em escachoô permanente. O caboclo é o sombrio urupê de pau podre a modorrar silencioso no recesso das grotas. Só ele não fala, não canta, não ri, não ama. Só ele, no meio de tanta vida, não vive. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com